Boas. Hoje vamos ver uma situação que muita gente tem estado com dúvidas, que é a verificação da assiduidade. Para isso, o Teams diretamente não traz nenhuma ferramenta e podemos ter que fazer aqui uma operação que não é todo complicada, vão ver. Vou tomar como exemplo aqui a minha disciplina de programação e vou criar, em primeiro lugar, vou criar aqui um novo canal. Eu gosto de ter as coisas organizadas e então vou chamar este canal Terceiro Período. As opções vou deixar acessível a todos os elementos da equipa porque é para a minha turma poder todos eles utilizarem. Mostrar automaticamente este canal na lista de canais de todas as pessoas. Vou também deixar esta opção ativa. Aqui, se eu quisesse que o canal fosse acessível apenas para certas pessoas, por exemplo, para criar um turno, aí escolhia o privado, mas vamos deixar estar aqui a opção padrão. Adicionamos o canal e temos então o nosso canal para o terceiro período, onde eu vou colocar aqui a minha matéria, os ficheiros, as notas, etc. Vou então aqui adicionar um separador. E então, o que é que vamos pôr aqui? Vamos pôr aqui um formulário. E ao nome do formulário, vou-lhe chamar Assiduidade Programação Terceiro Período. Vou publicar aqui no canal acerca deste separador e vou fazer guardar. Passo então agora para a edição do formulário. Portanto, eu vou deixar o título como está e vou adicionar uma nova questão. Vou pôr uma escolha e a pergunta vai ser: presente, primeira opção, sim. Não preciso de mais nenhuma opção. Vou também adicionar uma nova questão de data e vou dizer: escolhe a data. Vou pôr esta como obrigatória. E o que é que isto me vai fazer? Isto automaticamente, vou fazer para visualizar, quando os alunos entram na aula todos os dias, clicam no separador da assiduidade e aparece-lhes aqui esta pergunta: está presente? Sim. Escolhem a data, portanto vou pôr a data de hoje e faço submeter. Pronto, está submetida a resposta. Sei automaticamente que o aluno esteve presente ali. Depois, no próximo dia, em vez de ter estar a fazer outro formulário com outro ficheiro, com outra verificação, vou aproveitar a mesma e vou voltar aqui atrás. Vou simular outra vez. Faço aqui presente, sim. Escolho a data, vou pôr a data da manhã. Faço submeter. E cá está. Já esteve presente hoje e no dia 13 e no dia 14. Ah, e tal. E o que acontece? Eles podem dar as presenças todas no próprio dia. Não. Vamos aqui às respostas. Temos aqui o resumo das respostas. E temos aqui uma opção que diz abrir no Excel. Se clicar aqui, ele vai-nos abrir uma folha de Excel, no Excel Online, onde eu tenho aqui a hora de início, a hora de conclusão e a data que eu escolhi. Eu realmente aqui escolhi dia 14, aqui escolhi dia 13, aqui escolhi dia 14. Mas a data de resposta que o formulário guardou, ou seja, data de início e hora de conclusão, podemos ver que mantém-se a mesma data. Então, o que é que eu fazia aqui neste caso? Dizia: olha, aqui o Ricardo faltou aqui, marcou aqui a presença antecipada e vou meter aqui logo uma chamada de atenção, dizer que esta presença não é válida. Ou, no mesmo caso, também posso dizer que eu, portanto, quero que ele marque as presenças àquela hora, né? Então, aí, se ele chegar atrasado, também tenho aqui a data e a hora e consigo confirmar.
Depois daqui do Excel Online, se eu quisesse, fazia gravar como, transferir uma cópia e isto iria-me gravar uma cópia para o computador. Portanto, espero que tenham ficado esclarecidos uma maneira fácil de criar um formulário de assiduidade.